estão ligadas às nossas vitórias. Você pega o Espírito. Que Espírito é esse? Claro que é, diga, eu bebo do Espírito. Da palavra profética para 2020, em Deus faremos proezas. E Ele pisará os nossos inimigos. Diga, eu creio nisso. Vamos falar com Ele. Oh, meu Deus. Eu estou sempre tão grata por te conhecer, por cada tempo, cada oportunidade, porque eu sei que tudo coopera para o bem daqueles que te amam. E os que te amam são aqueles que guardam os seus mandamentos. Então, para os que te amam, os que guardam os seus mandamentos, até uma coisa que vem com cara de destruição é transformada em bênção. A maldição é transformada em bem. Eu creio nisso. Eu sou grata pela vida, pela salvação, por cada dia, por cada oportunidade, uma oportunidade como essa. É um privilégio te conhecer. Eu oro para que todos vejam assim. Senhor, eu não tenho competência para estar aqui. Eu não tenho condições, muitas vezes. Às vezes estou exausta fisicamente. E se o Senhor não vier para dar o que a igreja precisa, eu não tenho nem para mim. Tudo que eu tenho vem do Senhor. Tudo que eu sou vem do Senhor. A minha vida depende do Senhor. Então eu peço a tua misericórdia para mim e para o teu povo, para que o Senhor fale, renove, transforme, toque profundamente, para que vidas sejam impactadas. Eu oro, Senhor, para que o que não aconteceu ontem ou anteontem, que nós já não temos mais, é passado. E nós não temos amanhã também. Não adianta alguém dizer, não, eu vou aguardar amanhã. Não. Nós não temos amanhã. Nós também não temos mais o ontem. Mas nós temos hoje. Nós temos agora. Como diz na sua palavra, o tempo favorável é agora. É hoje. Então, meu Salvador, eu oro para que a palavra entre. Eu oro para que traga esclarecimento, visão, entendimento. Eu oro por mudanças aqui. Como nós temos tido continuamente pessoas se batizando. Ontem, graças a Deus, pessoas que vieram para isso, se curvaram. Pessoas se reconciliando. Pessoas voltando. Que hoje seja um dia de que pessoas também vão ligar e dizer, eu posso ir para me batizar? Eu posso ir? Eu estou indo aí que eu quero me lembrar, eu quero receber a bênção, eu quero me ligar novamente ao corpo do Senhor, eu estou desligado do corpo, eu quero me ligar, eu saí, nem pedi a bênção. Minha vida está bagunçada, eu quero voltar. Eu quero me religar ao corpo. Eu quero recomeçar. Não há dúvida que esse é um tempo de recomeço. Que o Senhor está dando oportunidade para todos nós recomeçarmos. Em verdade, em temor, em honestidade. Não uma casca, uma imagem, religiosidade, não. Mas com verdade, intenções e motivações corretas. Então, Senhor, perdoa as nossas falhas, pecados e erros. Passa do teu sangue sobre nós. Quebra laços e armadilhas contra nós, setas demoníacas. Desfaço todas as obras do mal e consagro essa reunião ao Senhor. E que, ao término dela, mais frutos nós possamos colher como temos colhido.
Te agradeço, te amo. Esteja conosco. E fala aos corações, porque é isso que importa. Nós queremos ouvir a sua voz. Obrigada, amém. Amém, amém. Graças a Deus, amém. Vamos nos acomodar e vamos lá. Amor que não confronta não é amor, queridos. Quando nós confrontamos alguém, nós deixamos claro que nós nos importamos. Porque ninguém perde tempo com algo que não tem importância. Não é? Não perde. Se você usa do seu tempo para investir, você investe o seu tempo em alguém, é porque você acredita que ela vale a pena. Que importa. Então, eu disse ontem, e eu preciso repetir, que quando o Senhor nos corrige, parece que Ele está contra nós, mas na verdade Ele está a nosso favor. Quando você castiga seu filho, ele pode achar que você está contra ele. Mas a verdade é que você está a favor dele. Você o ama. E por amá-lo tanto, e a Bíblia diz que o pai que não corrige o filho, odeia o filho. Você vai falar, está escrito assim? Está em Provérbios. O pai que não corrige o filho é porque odeia o filho. O pai que corrige o filho ama o seu filho. Ele dá prova. A prova de que ele ama o filho dele é quando ele diz não, é quando ele age no que é preciso agir, nas áreas que são necessárias, você o confronta. Então, amor que não confronta não é amor. A prova de amor de Deus é que Ele não quer que a gente caminhe a passos largos para o inferno. O inferno não foi feito para o homem, mas para o diabo e os seus anjos. Nunca foi plano do Senhor que o ser humano fosse parar no inferno. Mas o Senhor deu uma coisa chamada livre arbítrio, escolha. E as pessoas escolhem todo dia, da hora que elas acordam até a hora que elas vão deitar, elas estão escolhendo. Né? E muitas vezes essas escolhas que vão contra a palavra de Deus, conscientemente, porque Deus não leva em consideração o nosso tempo da ignorância, mas quando nós temos consciência, isso vai pesar sobre nós. Como vai pesar? E as pessoas tendem a achar que o diabo, ele tem sim, ele tem um poder, mas ele não tem todo o poder. E Deus nos deu poder sobre o mal. Então, quando o mal tem poder sobre nós, é porque nós estamos dando permissão. Eu já falei que um lugar vazio é um lugar. Porque a Bíblia diz que quando aquela casa é limpa, aquele mal sai, anda, e quando ele volta e olha que ela continua vazia, ela está limpa, ela está adornada, mas ela não foi preenchida. Ele volta com mais 7. Porque não adianta nada expulsar o mal, ele saiu e o lugar fica vazio. Eu não me encho da coisa certa. Por isso que você vai me ouvir sempre falar, ouça a palavra, porque a fé vem do ouvir, e ouvir a palavra de Deus, ouça até... Sabe? Até a sua carne não aguentar mais
Está até zonza, enjoada. Deixa a sua carne enjoada, zonza, tonta. Obriga a sua carne. Esse é o grande problema dos cristãos. Eles vão até um ponto. Aí quando, ah não, já estou zonza, ai estou cansada, ai estou enjoada, ai não quero mais. É aí que você tem que insistir mais. É aí que você tem que insistir mais. É igual aquele cara que fala que só começa a contar abdominal quando começa a doer. Agora, se ele começa a contar quando começa a doer, é porque ele já fez uma quantidade boa. Ou seja, ele vai ultrapassar os limites. Por quê? Porque ele tem um objetivo. Quando a gente tem um objetivo de crescer em Deus e estamos focados, nós vamos matar a carne, fazer a carne gemer. Ela não quer, ela já está enjoada, ela está dizendo, ai, não aguento mais, já ouvia demais. É aí que força. Ai, não pode forçar, muito pelo contrário. Jesus diz, quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo. O que é negar a si mesmo? É passar por cima de todas as suas vontades. Negue-se a si mesmo, pegue a sua cruz e me siga. Negar a si mesmo, massacrar a si mesmo. Que é a sua carne. Às vezes a carne não quer mesmo. Você tem emoções, vontades, sentimentos. Vários. Mas você tem que trabalhar com a mente do Espírito. Que vai rompendo limites e limites e limites. Então, nós vivemos um tempo em que o Senhor está nos confrontando por amor. Porque Ele não quer que a gente continue andando a passos largos para a condenação. A gente sabe que o morno é o que se engana. É aquele que se convenceu de uma coisa que, na verdade, está longe de ser a verdade de Deus. É uma verdade dele, a verdade de alguém, não a verdade de Deus. Ele não é frio, ele não é quente, ele é morno. Ele não é totalmente mundano, mas ele também não vive separado. É aquele meio termo, é uma mente dividida, é um coração dobre, é uma instabilidade, ele fica se dividindo, ele fica testando para ver até quanto ele pode ir, porque a carne dele está pedindo. Todo profeta na palavra de Deus que foi confrontar o povo de Deus, você vê que ia aparentemente contra, com mensagens duras, mas era a favor, porque o tempo todo era uma luta, um amor tão grande de Deus para impedir que o povo continuasse na direção oposta. Você pode ver, ó, os terremotos estão crescendo, vulcões em erupção, é um atrás do outro. Pestes, entra uma, sai outra, só vai agravando. A maldade, a corrupção, tudo que não presta só cresce. A natureza está reagindo. Nós podemos ver a natureza, os vulcões em erupção. Nós podemos ver. E o que é isso? É uma resposta para a condição desse mundo. A natureza
a natureza está se manifestando. Você vê na palavra de Deus que a parte natural reagia e dava uma resposta à condição espiritual do povo. Pode observar na palavra de Deus, era peste, pestes, fome, escassez, guerras que vinham. Mas vamos voltar para a questão natural da coisa, a natureza reagindo. Problemas que iam surgindo. Era uma resposta à condição espiritual do povo. Então, a gente precisa, sabe, estar com o radar funcionando e manter a atenção para as coisas através do conhecimento da palavra e ligando aos fatos. Que não é porque nós estamos no século XXI, em 2020, que a Bíblia mudou. Não! A ciência tão adorada muda, assim, no mínimo a cada 10 anos está mudando. O que era bom fica ruim, o que era ruim fica bom. Não é nada, não é exato. Muda e muda e muda. Mas a ciência, vamos ficar com a ciência. A única coisa, os homens mudam. Você olha as autoridades, são contraditórias, falam uma coisa, daqui a pouco vem com outro discurso. Hoje defendem uma coisa, daqui a pouco defendem outra. Você vê agora, nessa questão de vírus, os defensores do aborto defenderam a vida. Aqueles que levantam a bandeira do aborto agora se preocupam com a vida. Ou seja, você não sabe, eles nem sabem no que eles acreditam. É o discurso da conveniência. É o que é conveniente. Quando não é, todo mundo se cala. Mas a palavra de Deus não muda. Ela é a verdade. A verdade. E a Bíblia fala, por isso eu ainda faço denúncias contra vocês, diz o Senhor. E farei denúncias contra os seus descendentes. Atravessem o mar até o litoral de Chipre e vejam, mandem observadores a Quedar e reparem de perto e vejam se alguma vez aconteceu algo assim. O quê? Alguma nação já trocou os seus deuses? E eles nem sequer são deuses? Essas nações todas servem aos seus deuses, que nem são deuses, e nunca trocaram de deuses, que nem são deuses. Mas o meu povo trocou a sua glória por deuses inúteis. Quer dizer, os únicos que trocam Deus por alguma coisa inútil são os crentes. Tanto que a Bíblia ainda diz que os filhos das trevas são mais prudentes do que os da luz. E é verdade. Como eles honram aquilo que é agradável para a carne e que é conveniente para eles. E facilmente os crentes vão pendendo para cá, vão pendendo para lá. Não priorizam a Deus. O ímpio prioriza a sua carne, as suas vontades. E cadê que o povo de Deus prioriza o Deus de Israel? Espantem-se diante disso, ó céus. Fiquem horrorizados e abismados, diz o Senhor. O meu povo cometeu dois crimes. O Senhor chama isso de crime.
O primeiro, eles me abandonaram, a minha fonte de água viva. Aí a pessoa fala assim, mas não, não abandonei o Senhor. Mas esse povo aqui também queria mostrar que não tinha abandonado. Mas já tinha abandonado. Porque quando Deus não é a prioridade na vida de uma pessoa, essa pessoa já o abandonou. Quando ela sabe que algo é contrário e ela ainda assim vai lá e pratica, ela abandonou, porque a opinião de Deus não tem importância para ela. O meu povo cometeu dois crimes, eles me abandonaram, a minha fonte de água viva. É por isso que tem tanta gente vazia, depressiva, dependente de medicamentos, estou falando de crente. Falando em suicídio, alguns se suicidando, dependentes de terapias, psiquiatras. Exatamente isso. E cavaram suas próprias cisternas, cisternas rachadas que não têm água, que não retém água. Cavaram poços que não têm água. Fala de projetos. A pessoa vai se aventurando nos seus projetos, naquilo que ela quer, que ela acha, depositando a confiança em coisas falíveis, que não vai dar a ela o retorno. Cisternas rachadas, cava, cava, cava. Mas cadê o retorno disso? Não tem. Por quê? Observe que a Bíblia não fala que não vai cavar, cava, mas não encontra água. Cava, mas não jorra água. Cava, mas não abunda, não traz alegria, não traz felicidade, não leva a frutificar, a produzir frutos. O Senhor chama de crime, me abandonaram e se aventuraram aos seus projetos. Colocar outros deuses no lugar, no meu lugar. O ímpio, mais ímpio, não troca de Deus. E o meu povo tem trocado de Deus. Eu não ocupo lugar, o primeiro lugar na vida do meu povo. A casa de Israel, meu povo, é escravo? Escravo de nascimento? Quer dizer, Israel nasceu escravo? Não. Por que então se tornou presa? Os leões que rugem e urram contra ele, arrasaram a sua terra, queimaram as suas cidades e as deixaram desabitadas. Por quê? Que então estão vivendo esse tipo de situação? Por quê? Olha aí quanta perseguição, quantos problemas pegaram com as próprias mãos. Até mesmo os homens de Mênfis, de Táfnis, raparam a cabeça. Não foi você mesmo responsável pelo que aconteceu a você ao abandonar o Senhor, o seu Deus? Quer dizer, tudo isso que está acontecendo, quem é o responsável? O Senhor falou. Vocês. Vocês são responsáveis. Vocês não nasceram escravos, estão escravos. Tem perseguição e problemas por todo lado. Mas quem é que pegou isso? Vocês. Agora, por que você vai beber? Por que você vai ao Egito beber água do Nilo? E por que vai à Síria beber água do Eufrates? O seu crime a castigará. E a sua rebelião a repreenderá. Compreenda. Ó, o seu crime são as suas próprias ações que vão castigar você. Porque o que você planta é o que vai voltar para você. E a sua rebelião é que vai te repreender. As próprias cisternas rachadas que você está furando é que vão vir contra você. Os deuses que você está buscando é que vão virar contra você. Ele pergunta: por que você vai ao Egito beber água do Nilo?
E por que vai à Síria beber água do Eufrates? O senhor está perguntando para nós. Por que você tem ido beber na fonte desse mundo? Qual era a fonte do Egito? O Nilo. A fonte de água. Agora, o Egito representa o quê? O mundo. E a Síria? O algoz. Um inimigo forte, perigoso, que Israel esteve debaixo do domínio. E o senhor pergunta, você não está vendo que você está indo beber nas fontes erradas? Você não está vendo isso, não? Você está bebendo da água que todo mundo bebe, é a fonte do Egito. Você está bebendo do Eufrates, que é a fonte do seu inimigo. Olha o que você está fazendo com a sua vida, Israel. E nós somos o Israel de Deus. Olha o que você está fazendo com a sua vida. Você está tentando saciar a sua sede no Egito, no mesmo lugar que o mundo vai saciar, no mesmo lugar que os seus inimigos vão saciar. Você está bebendo das fontes erradas, da água errada. Vocês me abandonaram, eu sou a fonte de água viva. E quando vocês me abandonaram e se aventuraram, seus projetos falidos, colocaram deuses inúteis no lugar, vocês se tornaram sedentos. E ao invés de vocês recorrerem a mim, vocês correram para beber da fonte errada. Vocês estão indo beber das águas do Nilo e do Eufrates. Mas eu sou a fonte de água viva. Sou eu. Você está achando que sou eu que vou te castigar? Não! É o seu crime que vai te castigar. É a rebelião que vai te repreender. São as suas próprias escolhas, suas semeaduras que vão voltar contra você. Compreenda e veja como é mal e amargo. Mal e amargo abandonar o Senhor, o seu Deus, e não ter temor de mim, diz o Senhor, o soberano, o Senhor dos exércitos. É mal e amargo. O pecado, a Bíblia diz que no início ele é docinho, igual mel. Mas o final dele é amargo como fel. Nunca, nunca, porque isso é bíblico, a distância de Deus vai levar uma pessoa a terminar bem. Escolhas fora de Deus vão levá-la a um resultado bom. Quando você coloca qualquer coisa no lugar de Deus, essa coisa vai se virar contra você. Vai se tornar o seu pior inimigo. Aquilo que um dia você rompeu com tudo, brigou para estar com aquilo. A hora que você vê, aquilo se torna o seu inimigo e se volta contra você. Eu sempre falo que tudo que você coloca no lugar de Deus se torna maldito e se volta contra você. Há muito tempo eu quebrei o seu jugo e despedacei as correias que aprendiam. Quer dizer, há muito tempo eu tirei você da escravidão, coloquei você numa condição de liberdade, mas você disse, eu não servirei. Quantas vezes eu vi Deus fazer isso na vida das pessoas?
pessoa estava escrava, escrava de um problema, de uma doença, das mais diversas situações, sem saber o que ia fazer, com problemas diversos. E o Senhor foi lá e tirou ela daquela escravidão, curou, libertou, restaurou. Sabe qual foi a resposta dela para Deus? Não vou te servir. Eu já vi gente que foi curada de câncer. Na primeira situação, não vou te servir. Eu não vou te servir. Eu sempre conto a história de um rapaz, que o nome dele era Denis, que, por ser usuário de drogas, ele contraiu HIV e aquilo desenvolveu. E um dia eu estou lá, vou para iniciar o culto, no início do meu ministério, e escuto os gritos, um carro para na frente da igreja e estão tentando tirar esse rapaz. Assim, parecia em estado terminal, aos gritos. E eu fui, como ele não conseguia andar, eles conseguiram colocá-lo só na entrada da igreja. E eu fui, orei por ele, e resumindo, esse rapaz foi curado. E 15 dias depois, esse rapaz já tinha ganhado peso. Foi uma coisa sobrenatural. Era uma outra pessoa. Logo ele já estava se relacionando com alguém e começando uma nova vida. E quando ele estava já totalmente restabelecido, ele voltou para o pecado. Voltou para aquela vida de bagunça. Depois realmente veio a falecer, porque jogou aquela oportunidade fora. E eu vi muita coisa acontecer. Eu me lembro de uma senhora que estava fazendo hemodiálise e ela estava numa condição já terminal. Ela era nova, mas você olhava para ela, era uma senhorinha, de tão debilitada, velhinha, mas ela não era muito velha. Ela era nova ainda, eu acho que ela tinha perto dos 50 anos, ela era nova. Mas você olhava para ela, parecia ter uns 70. Por conta daquele sofrimento. E aquela mulher chegou a testemunhar, eu lembro, tenho a memória aqui agora, dela testemunhar a vitória dela. Nós oramos, eu orei por ela. Era um estado assim, ela não tinha cor, ela não tinha vida. Estava tudo condenado, acabou, a vida dela era aquilo até morrer. E ela viveu um milagre assim. E essa mulher subiu no altar, essa mulher testemunhou a cura dela. Você podia ver a mudança dela, você podia ver o semblante dela mudado, a cor dela voltou. Ela foi restaurada. Essa mulher testemunhou, ficou um tempo na igreja. De repente, eu começo a perceber que essa mulher não está vindo nos cultos. Pedi para ligar, onde está? Essa mulher disse, que tinha se chateado, eu nem lembro com o que ela se chateou, a pessoa que estava à beira da morte. Ela se chateou, não sei se com um obreiro, eu sei lá o que, que é que foi lá. Aí você vai lá, você pensa assim, o ser humano é terrível. Uma pessoa dessa tem direito de se ofender com alguma coisa quando estava à beira da morte, com o pé na cova, vivendo uma vida assim, lamentável. Até rejuvenescer, ela rejuvenesceu, que ela foi desinchando, sabe? Ela foi melhorando. Tudo, a cor dela, tudo foi melhorando. E que ela, desculpa para boi dormir. Porque toda pessoa que já não quer, ela só quer a bênção dela, ela vai botar a culpa em alguém. Ela não tem nem a honestidade de dizer, eu não quero ir mais, eu não quero Jesus, eu só queria que Jesus me curasse. Sabe os 10 leprosos?
que Jesus curou 10 e só um voltou para agradecer, ele falou assim, mas peraí, cadê os outros 9? Só um voltou para agradecer e esse é estrangeiro? Então tem gente que é assim. Ele quer só a cura da lepra dele, do problema dele, ele não quer mais nada. E essa mulher arrumou uma desculpa, jogou sobre alguém, porque não era capaz nem de sequer assumir a responsabilidade pelas escolhas dela, vamos culpar alguém, porque essa é a desculpa de quem não quer. Porque vem cá, meu querido, você acha mesmo que uma pessoa para por causa de outra pessoa? Hã? De verdade? Você acha mesmo? Ah, eu me ofendi do estacionamento, me ofendi com o obreiro, ah, me ofendi com não sei quem. Você acredita mesmo que esse é o real motivo? Ou isso é só uma desculpa? Hã? A Bíblia diz, Jesus deixou isso bem claro, que isso são desculpas que as pessoas arrumam. Porque uma vez que uma pessoa tem um encontro real com o Senhor, e ela ama o Senhor, não tem capeta, não tem filho do diabo que afasta ele da fé e do lugar onde ele foi plantado. Eu sei porque eu recebi Jesus num lugar onde trocava de pastor adoidado, pastor que adulterou, pastor que mentiu, pastor que fez um monte de coisas. Pergunta se eu saí de lá. Pergunta. Gente que caiu de cá, fama de cá, problema de lá, gente problema. Assim, as coisas mais diversas. Eu entrava assim, ó, ó. Igual aquele negócio que a gente põe no cavalo, que eu acho que é tapa, assim, aquele negócio aqui, ó, foco. Eu preciso de Deus. Eu preciso de Deus. Eu tinha um filho que tinha um problema, eu tinha mil situações, eu precisava buscar Deus, eu queria Deus. Eu ia em busca de Deus. E eu entendi que Deus tinha me plantado lá, porque eu já contei essa história, né? Que na época eu estava entre dois lugares, meu pai ia num lugar, minha mãe em outro. E o lugar que meu pai ia, teoricamente, era mais fácil de servir a Deus. Né? Não tinha exigência de usos e costumes, não sei o quê. Mas o Senhor botou dentro de mim. Eu não sabia nada. Mas uma coisa eu já conseguia discernir ali. Eu podia perceber o Espírito Santo falando comigo, não, eu te quero lá. E eu fiquei lá o tempo que foi necessário, que Deus mandou que eu ficasse, e entrei pela porta da frente e saí pela porta da frente. Para a glória do nome do Senhor Jesus. Não deixei nenhuma mancha. E eu só tenho que glorificar Ele. Então, assim, isso é muito importante a gente prestar atenção, né? Porque se Deus me plantou num lugar, Ele me plantou. Quando terminou, fechou meu tempo, eu sabia de verdade que tinha fechado. Deus estava me chamando para outra coisa. Servi-lo, continuar servindo, mas ir para outros desafios. Mas se Deus tivesse dito para mim, não é aqui, eu teria ficado e ponto final. Porque onde eu devo estar? Onde Deus quer que eu esteja. E ponto. Às vezes, hoje, nós vivemos um tempo onde as pessoas vivem, né, com aquela conversa fiada. Não, mas eu estou com o Senhor. Não, mas eu estou com o Senhor. Quer dizer, peraí, você precisa saber o que o Senhor quer de você, onde Ele te quer, de que maneira Ele quer você. E nós precisamos parar de desculpas e justificativas e assumir nossas responsabilidades. As pessoas escolhem um outro lado, elas querem um álibi, elas querem uma desculpa para tomar uma decisão e precisam culpar alguém. E aí elas se apegam a alguma coisa para tomar uma decisão na vida.
E essa criatura que viveu esse milagre foi embora porque estava chateada, não sei com quem, que eu nem lembro mais o quê. E resumindo, deu mais ou menos, não sei se uns 6, 7 meses. Pouco tempo. Pouco tempo. Alguém, não sei se foi a Nora, avisou um dia a igreja que ela estava bem, ficou bem, e aí, de repente, ela começou a ter os mesmos problemas, os mesmos, e aí foi, mas não resistiu, morreu. E a Nora disse que não podia garantir, disse, eu não sei se ela foi salva, porque ela estava totalmente fora, sabe, vivendo uma vida sem compromisso, mas essa mulher teve a chance dela, a oportunidade dela, a cura dela, ela viveu o milagre dela, e ela jogou fora a oportunidade dela. Então nós vemos pessoas que aqui, ó, eu livrei você, eu quebrei o seu jugo e despedacei as correias que aprendiam. Mas você disse, eu não servirei. Eu vou servir a mim, as minhas vontades, o que eu acho, o que eu penso. Ao contrário, em todo monte elevado e debaixo de toda árvore verdejante, você se deitava como uma prostituta. Quer dizer, você continuou se prostituindo espiritualmente, mesmo depois do que eu fiz por você. Eu livrei você, eu guardei você, eu curei você, eu restaurei você. Eu restaurei. Queridos, ali na Celso, o Pedroso vai lembrar bem dessa senhora. Sabe, eu admito, já falei mil vezes que sou uma pessoa difícil, eu não tenho o estômago mais forte do mundo, e eu sou nojenta, eu admito isso. E algumas coisas eu faço mesmo assim, pela fé. E essa senhora, alguém, o pessoal da época da Celso vai lembrar dessa senhora. Essa senhora passou no altar, eu tive várias situações, mas essa senhora especificamente... O pé e a perna dela estavam apodrecidos. Era um negócio que eu nunca tinha visto. Que quando eu me abaixei para orar, era carne podre. Podre. Era assim. E eu tive tanta compaixão daquela mulher... Que assim, ela falou assim para mim, que ela já tinha tentado de tudo e aquilo não tinha conserto. E eu olhei para aquilo assim e eu falei, meu Deus do céu, era uma coisa feia demais. E eu peguei o azeite e eu abaixei e eu ungi aquilo, eu joguei o azeite, botei a mão naquela perna. Tanto que quem lembra disso, para eu não botar a mão nas outras pessoas, eu pedi na hora o álcool, não é? Porque eu ia tocar nas outras pessoas. E era uma situação muito feia. Você lembra disso? Lembra disso? Uma coisa muito feia. Gente, de forma inexplicável. Isso eu lembro dessa situação num final de jejum que ela passou. E eu ungi aquilo ali. Pois quando essa mulher passou de novo, eu acho que foi no outro já domingo, no outro, que eu olhei, eu não acreditei naquilo. Eu que estou acostumada a ver milagres, eu não acreditei. Você lembra que o negócio tinha formado uma... Secou. Secou. Estava seco. Aquele negócio que estava podre. Estava seco. Pois ela se recuperou, ficou um tempo na igreja. Um dia eu pergunto, Pedroso, cadê aquela senhora do pé e tal? Ah, bispa. Disse que não ia ficar na igreja, não, que arrumou não sei o quê, nem lembro mais qual foi a desculpa que ela contou para o Pedroso. Então você vê
Que as pessoas às vezes vivem milagres assim, que o senhor olha e fala assim, meu Deus, é grande demais, é uma coisa fora do comum. Deus tira elas daquela condição, daquele, tira aquele jugo de cima delas, liberta. O que elas fazem? Elas voltam a pecar, elas pegam a saúde delas, a bênção delas, a restauração delas, a saúde delas. E vão se prostituir espiritualmente. Eu a plantei como uma videira seleta. Olha o que Deus fala. Quando eu te plantei como uma videira seleta. Meu querido, sabe aquelas videiras? Sabe aquelas vinhas, aqueles vinhedos que são tratados como uma coisa raríssima, que produz um vinho assim, fora do comum, é uma uva, a terra é diferente, esse vinhedo é completamente diferente. O Senhor fala, eu plantei você como uma videira seleta, não é pra, você não é qualquer um, não, meu filho. Você não é qualquer um, eu não te chamei para você ser qualquer um, rapaz. Minha filha! Para você viver uma vida de qualquer jeito. Eu plantei você. Eu plantei como uma videira, eu a plantei como uma videira seleta de semente absolutamente pura. Como então? Contra mim você se tornou uma videira degenerada e selvagem? Quando eu plantei você, eu usei a semente mais pura. Eu plantei você para ser a videira mais seleta, mais especial. E olha no que você se tornou. Uma videira degenerada e selvagem. Então você vê que Deus nos chama e Ele quer nos colocar num patamar. As escolhas de Deus é igual a gente para os filhos, né? Meu Deus! Com tudo que a gente pode, não é? É um melhor é para os filhos, que tem os planos. Qual pai que não tem os melhores? Tira daqui, ó. Mas paga a escola. Aquela melhor escola. E luta por... Não é? Não é assim? Você tira da garganta. Eu lembro de... Meu Deus do céu, não tinha dinheiro para um chinelo. Mas tirava de onde fosse para colocar numa escola melhor. Para manter esses meninos numa escola melhor. Lutando para dar o melhor. Quer dizer, a gente tem os melhores planos para os nossos filhos. E aí quando a gente vê fazendo uma escolha contrária ao que a gente planejou, é uma decepção. Porque você fala, rapaz, meu filho, minha filha, não foi isso que eu planejei para a sua vida, meu querido, minha querida. Eu tive sonhos, eu idealizei tantas coisas, eu trabalhei para você ter o melhor. E olha as escolhas que você está fazendo. Olha aí o que você está fazendo com a sua vida. E você sabe qual é o maior sofrimento do pai e da mãe? É porque a gente sabe onde aquelas escolhas vão levar. Muitas vezes a minha dor era exatamente essa. Porque eu sabia muito bem que não adianta, o que você plantar, você vai colher. Se você toma um rumo errado, isso vai voltar contra você. Então, o Senhor foi falando com Israel, nós vamos ver. Queridos, uma igreja madura tem o poder de afetar uma nação. Uma igreja madura. A Bíblia fala que a oração de um justo é poderosa e eficaz. A Bíblia deixa bem claro que quando um se levanta,
todos ali são beneficiados. Quando a igreja é forte, a nação vai ser. Porque onde há um povo forte, um povo que serve a Deus, a bênção. E se a bênção está lá, acabou. Sabe qual é a maior tristeza às vezes? E eu vejo que a tristeza de Deus, e eu que sou humana, isso me entristece profundamente, é que eu vejo que as pessoas creem em qualquer coisa. Elas creem na sorte, na política, elas creem nos homens, elas creem nesse vírus. Elas creem no vírus, elas creem no coach, elas creem no psicólogo. Mas elas não creem na palavra como uma lei absoluta. Tudo muda, tudo falha, a palavra de Deus não falha. A palavra de Deus que nos foi dada para a nossa redenção. Eu sou do tempo que as pessoas carregavam a Bíblia, amavam a Bíblia, reverenciavam a Bíblia. Que a gente não deixava a Bíblia empoeirar de jeito nenhum, não botava nada em cima da Bíblia. Igual uma pessoa bota a Bíblia lá e bota um negócio, até um copo, uma coisa em cima da Bíblia. Imagina, tem gente que joga a Bíblia atrás no banco, no banco do carro. Não, eu sou do tempo em que a Bíblia, eu fui ensinada que a Bíblia representa Deus. É o próprio Cristo, a palavra é viva. É Cristo. Mas você não vai entender isso se você não estiver interessado em entender. Realmente aberto para isso. Não vai. Então, o Senhor está chamando para essa mudança. Essa geração é a geração mais fraca, mais frágil. Meu Deus, dá para você ver a maneira como as pessoas reagem. Os crentes, a fraqueza, o discurso de quem ama mais a própria vida do que a Deus, do que a palavra de Deus. Quantos que estão caindo nessa aqui, ó. Ai dos que se prendem à iniquidade com cordas de engano e ao pecado com cordas de carroça. Quantos que estão presos à iniquidade? Iniquidade é aquele que sabe que é errado e ainda vai lá e faz. Com cordas do quê? De engano. Ele sabe que é enganoso, que aquilo está errado. Ai dos que chamam ao mal bem e ao bem mal. Ai dos que chamam o mal bem e ao bem mal. Que é isso que nós estamos vendo hoje. O que é certo está virando errado. O que é errado está virando certo. Exatamente isso. É assim, uma coisa tão bizarra que o que é errado está virando certo. E você muitas vezes vê crente apoiando. O que é errado está virando certo. E o que é certo está virando errado. Está se tornando errado. Não, isso aqui está errado. Quando você se opõe, você diz, não, não é assim que a Bíblia diz. Lá vem a turminha dos ursinhos carinhosos. Dos, como é que chama aqueles lá? Dos que nunca crescem, os teletubbies. Como é que é? Teletubbies, eu falei? Teletubbies, é isso? Lá vem.
os imaturos, os humanistas, os politicamente corretos, crentes, para tentar te dar lição de moral. Às vezes você tem que rir, porque você pensa assim, gente, isso aí não saiu nem das fraldas. Isso aí não tem uma experiência com Deus. Sabe, não sabe nada da vida, é um papilote, se deu, pip, caiu, não deu conta. E quer? Vamos falar de amor. Espera aí. Preste atenção. Leia Apocalipse. Leia a palavra. Não. Não leia só. Leia o livro pequenininho de Judas. Não Iscariote. Pequenininho, pertinho de Apocalipse. Leia Pedro. Falando sobre o final dos tempos. Sobre o julgamento. O diabo vira uma mocinha de Maria Chiquinha, de sainha de bolinha, perto do Senhor Jesus. Aí você vai dizer, bispa! Eu estou dizendo que as pessoas atribuem ao mal um poder, quando na verdade quem detém todo o poder é o Senhor. E nada acontece sem a permissão dele. E se o diabo entra com a permissão dele, e se o diabo tem poder sobre mim, é porque eu dei permissão. O Senhor é o Todo-Poderoso. Ele vai lançar a besta e o falso profeta vivos no lago de fogo e enxofre. Um anjo vai prender Satanás por 1000 anos. Peraí, um anjo vai prender Satanás por 1000 anos. Você está pensando que vai precisar de um exército? De anjos? Está entendendo o que eu estou falando? Você está entendendo o que eu estou falando? O diabo vai até onde o Senhor permite. Então, assim, quando você lê a Bíblia e vê o que vem aí, o Senhor andou aqui como homem, foi naquela cruz, venceu, nos deu oportunidade, elevou o padrão. Agora, quando ele voltar, ele já volta montado no cavalo branco, o grande general que ele é. Com a espada, ou seja, com a palavra que vai sair da boca dele, ele vai botar fim aos exércitos do anticristo. Ele vai pegar o anticristo e a besta vivos e vai lançar no lago de fogo. Um anjo vai prender o diabo numa cadeia. Então, sim, quem é que tem o todo poder, então? Jesus. Ele tem todo o poder. Ah, não, o Senhor é amor. Eu não acho que ele vai lançar as pessoas no inferno. Ah, ele vai. Ele vai. Ele vai, sim. Ele vai lançar, sim. A chamada segunda morte. Porque a primeira morte é espiritual. Que é a pior das mortes. A segunda morte, que é o lago de fogo e enxofre. E você vê a turminha que venha como está e fique como está, e leva uma vida sem compromisso, sem seriedade, que não cresce, que não amadurece.
E muitas vezes por culpa de mensagens que estimulam a essa infantilidade, imbecilidade. Porque tem tanta imbecilidade que é um negócio fora do comum. Tanta infantilidade. As pessoas não estão ouvindo. E até os crentes estão aqui, estão presos com cordas do engano, presos à iniquidade. Ai dos que chamam ao mal bem, ao bem mal, que fazem das trevas luz e da luz trevas, do amargo doce, do doce amargo. Está invertendo. Trevas está virando luz. O amargo é que está virando doce. Uma inversão. Ai dos que são sábios aos seus próprios olhos, inteligentes em sua própria opinião. Ai desses que são sábios. Ai, eu acho. Ah, então, não, eu acho, gente, que... Não, eu acho que Deus não faz essas coisas. Não conhece nada da palavra. Interpreta ao seu modo. Ah, não, Deus é amor. Ele é, mas ele é justiça. Ele não passa por cima da sua palavra. Ele é fogo consumidor. Ele é um grande general. Ele não é o gatinho mimoso. Ele é o leão da tribo de Judá. Você vê muita gente tentando transformar o Senhor no gatinho manhoso, mimoso. Miau. Não, ele não faz miau. Ele é o leão. Ele é um general. Esqueça. Sim, Deus nos ama, mas Ele deu o Filho dEle por nós. Ele viu o Filho dEle naquela cruz. Ele o deixou sozinho, porque Ele é santo e não podia contemplar o pecado. E naquele momento o pecado da humanidade estava sobre Ele. E alguém vem me dizer que pode viver do jeito que quiser e entrar na Cidade Santa? Não, isso não é possível. Isso é um engano. É um ensino do diabo. Saiu das profundezas. Porque o cara que está na balada não surpreende a gente. O cara que está lá no boteco bebendo, fumando maconha, a gente já sabe. É ímpio. Jesus, tem misericórdia dele. Salva. Ai, Senhor, tem misericórdia desses jovens. Uma hora dessa, fumando maconha, meu Deus do céu. Aqui na faculdade. 11, meio-dia, aquele monte de jovens sentado fumando maconha à luz do dia. Jesus, tem misericórdia. A gente pede misericórdia porque a gente sabe, é ímpio, está perdido, Senhor, salva. Mas isso a gente tem consciência. Então o que, que o diabo usa do engano? A porta larga, o discurso fácil, permissivo. Uma mistura de mundão com um discurso gospel. E aí vai todo mundo na onda. Ah, não, não precisa disso tudo, ó. Lá também vai para o céu, tá? Todo lugar tem aquele que tem um coração justo. A igreja do Senhor está em todo lugar. Mas a porta é estreita. A porta é estreita e apertada. Essa é a que conduz à salvação. E nós estamos nos esquecendo
que a porta é bem apertada. Em todo o tempo, o povo de Deus se diferenciou. Na forma, na conduta, na imagem, na forma de vestir. Estuda a palavra de Deus. Você vê o povo de Deus se diferenciando. Hoje você olha, não dá mais para saber quem é de Deus, quem não é. E eu não estou nem só falando de imagem, não, eu estou falando na conduta mesmo. A conduta, é disso que eu falo. A conduta. Nós somos chamados para sermos o sal da terra, a luz do mundo. Impactarmos. Levarmos a glória de Deus, sermos representantes de Deus. Não para viver uma vida que não glorifica, não exalta e não se diferencia em nada. Ai dos que são sábios aos próprios olhos, inteligentes em sua própria opinião. Nós vivemos esse tempo. O sujeito é sábio aos próprios olhos. Ele faz do jeito dele, mas Deus me entende. Quer dizer, vamos rasgar a Bíblia. Não é mais do jeito de Deus, é Deus vai me entender. Não é ele que tem que se adaptar à palavra. A palavra que tem que dar um jeito de adaptar a ele, porque ele já vem ouvindo esse discurso. Que tem que se adaptar à pessoa. Não. Inteligente é a sua própria opinião. Todo mundo quer ter opinião. E muitas vezes, assim, é uma hipocrisia terrível. Ai, dos que são campeões de beber vinho e mestres em misturar bebidas. O vinho na Bíblia representa alegria, mas essa aqui, ó, fala desse comportamento hedonista. Ele é campeão em perseguir só isso. Ai, dos que por suborno absolvem o culpado, mas negam justiça ao inocente. Olha isso aí. Olha aí. Gente, que por dinheiro, por alguma oferta, ele deixa passar o que ele não pode passar, ou ele até absolve mesmo o culpado e nega a justiça ao inocente. Por isso, assim como a palha é consumida pelo fogo, aliás, esse versículo dá muito bem com o que nós estamos vendo aí, né? Olha a nossa justiça. O culpado é absolvido, o inocente é condenado. Por isso, assim como a palha é consumida pelo fogo, e o restolho é devorado pelas chamas, assim também as suas raízes apodrecerão e as suas flores, como pó, serão levadas pelo vento. Pois rejeitaram a lei do Senhor, dos exércitos, desprezaram a palavra do Santo de Israel. Olha aqui, as consequências, vai dar tudo errado. Porque vocês rejeitaram a lei do Senhor e desprezaram a palavra do Santo. A prova que amamos a Deus é quando nós amamos a sua palavra. Você lê o Salmo 119, você vê Davi falando do seu amor pela palavra de Deus. Eu quero encerrar com essa palavra de Ageu, que ilustra bem o que eu estou falando. Mas graças a Deus que há uma palavra no final, quando eles se consertaram, eles terminam com uma restauração maravilhosa. Em 29 de agosto
do segundo ano do reinado de Dário, o Senhor transmitiu esta mensagem por meio do profeta Ageu ao governador de Judá, Zorobabel, filho de Sealtiel, que era um descendente de Davi, e ao sumo sacerdote Josué, filho de Josadac. Assim diz o Senhor dos Exércitos: este povo diz, ainda não chegou a hora de reconstruir a casa do Senhor. Então o Senhor enviou esta mensagem por meio do profeta Ageu: por que vocês vivem em casas luxuosas, enquanto minha casa continua em ruínas? Assim diz o Senhor dos Exércitos: vejam o que tem acontecido com vocês. Plantam muito, mas colhem pouco. Comem, mas não se saciam. Bebem, mas não ainda têm sede. Vestem-se, mas ainda, mas não se aquecem. Seus salários desaparecem como se vocês os colocassem em bolsos furados. Assim diz o Senhor dos Exércitos: vejam o que tem acontecido com vocês. Agora subam as colinas, tragam madeira, reconstruam minha casa, então me alegrarei nela e serei honrado, diz o Senhor. Vocês esperavam colheitas fartas, mas elas foram escassas. E quando trouxeram esse pouco para casa, eu os fiz desaparecer como um sopro. Por quê? Porque minha casa continua em ruínas, diz o Senhor dos Exércitos. Enquanto vocês estão ocupados construindo suas casas, é por causa de vocês. Não é por causa de mim, não, é por causa de vocês, das escolhas de vocês, que os céus retêm o orvalho. Ó, a terra está respondendo. O pecado, as escolhas de vocês. É por causa de vocês que não chove. E a terra não produz colheitas. É por causa de vocês, das escolhas, que está essa seca. É porque a minha casa está em ruínas. Agora, nós somos a casa do Senhor. Ali falava do templo físico mesmo. Mas nós somos hoje esse templo. E eles foram enviados com recursos para poder reconstruir o templo, que estava em ruínas, estava tudo seca, ruína. E eles já começaram. Aí eles sofreram oposição, eles pararam a construção e foram embora. E usaram aqueles recursos para construir suas próprias casas, que é o que muita gente faz. Ele tira de Deus, ele pega o que ele recebeu de Deus e agora vai usar a seu bel prazer. Foi isso que eles fizeram. Eles foram priorizar a vida deles, as casas deles, a vida deles. Foram viver a vida deles. E a casa do Senhor, o templo, ficou lá em ruínas. E aí a terra começou a responder. Não chovia, ruína por toda parte, escassez, seca, pestes. Foi um tempo de pestes, tempo de fome, escassez. Mexeu. Aqui eles tiveram problema de peste, econômico, político. Tudo que a gente está vivendo. Vai lá, pode buscar a história disso aqui. Eles estavam com problemas na mesma linha que nós. Mas qual era? O Senhor disse: vocês são culpados de tudo isso que está acontecendo. Porque vocês abandonaram a minha casa. Ou seja, eu não sou mais prioridade para vocês e vocês foram cuidar das coisas de vocês. E essa é a resposta da terra para vocês. A própria natureza está reagindo. Fome, peste, praga.
6. Vocês esperavam muito, veio pouco. Vocês comem, mas não se saciam. Bebem também não. Continuam com sede. Vestem, continuam com frio. Vocês ganham dinheiro, mas ele vai embora. É como se entrasse um saco furado. Vocês perguntam, meu Deus, onde é que foi parar? E o senhor fala, falta bênção. Eles, nessa época, eles estavam trabalhando. Mas não ficava nada na mão. Por quê? Era uma resposta de Deus, eu não posso abençoar. Como é que eu vou abençoar vocês? Como é que eu vou abençoar a vida de vocês se eu não sou prioridade? Vocês abandonaram a minha casa. Tem gente que abandonou, a vida espiritual está em ruína. Abandonou literalmente a igreja. E você vê, olha o tanto que a igreja era importante, o templo era importante. Quando uns imbecis começam a falar que a igreja não é importante. Vai ver o que Paulo fala sobre a igreja. Jesus, vai lá em Apocalipse, Jesus falando para as igrejas. A igreja não é importante, a igreja somos nós realmente. Nós somos o templo. Mas isso não aboliu, não extinguiu o templo físico para comunhão, para comungar. Então, essa mentalidade que está aí. Esse espírito. A gente prega. E a pessoa, ela pinça o que ela quer. Ela prova como se prova comida. Entendeu? E aí o que, que acontece? Os problemas, ó. Um problema atrás do outro. Deu tudo errado aqui. E eles ainda estavam lá, já beirava 20 anos. E eles lá, não é tempo ainda, não é tempo de eu voltar, não é tempo de eu me batizar, não é tempo de eu fazer a obra, não é tempo, né? Não é tempo, não é tempo. Senhor, ei, já passou de hora! Até a natureza está mostrando para vocês que passou de hora! Vocês não estão vendo, não, vocês estão cegos! Tudo que vocês fazem dá errado! Não é falta de plantar. Mas a coisa não, vocês não retêm. Não acontece. É por causa de vocês que os céus retêm o orvalho e a terra não produz colheitas. Enviei uma seca sobre seus campos e sobre as colinas, uma seca que fará murchar o trigo, as uvas, as azeitonas, os alimentos básicos. Trigo! Para fazer o pão, uvas, alegria, azeite, a unção. Quer dizer, tudo que você precisa para viver. O senhor diz, está aí, ó. É ruína, é seca. Vocês estão enxugando gelo, porque vocês comem, não farta, vocês vestem, não esquenta, vocês ganham dinheiro, o dinheiro vai embora. Por quê? Porque vocês estão aí dizendo, não é tempo de reconstruir, não é tempo de reconstruir o templo do Senhor, ainda não é tempo. Não é tempo de eu voltar para a igreja, um dia eu vou voltar, um dia irei, serei, me batizarei, um dia, morreu, acordou, tá. Onde eu estou? Você está no inferno, meu filho, passou o tempo. Opa, acordei, cadê todo mundo? Cadê minha esposa? Aí, ligar o noticiário. Algo estranho aconteceu. Todas as crianças do mundo desapareceram. E milhares de pessoas desapareceram em todo lugar ao mesmo tempo.
Os berçários estão vazios. As mães estão desesperadas. Os hospitais não sabem explicar. Os berçários estão vazios. A ala da pediatria, as crianças que estavam enfermas, todas desapareceram. Pessoas desapareceram do nada. Aviões caíram. Carros, trens, ônibus, motos. Situações estranhas. E alguns que ficaram dizendo: Jesus voltou, nós ficamos. Jesus voltou. Ah, meu Deus, Jesus voltou. Minha mãe me avisou. Minha esposa me avisou diversas vezes. Quantas vezes eu ouvi a palavra? Jesus voltou e eu fiquei. Eu tinha planejado que até o final do ano eu ia voltar, eu ia me batizar, eu ia até fazer a obra, mas, oh, meu Deus, não deu tempo. Você está entendendo? Ah, bispo, isso é terrorismo. Antes fosse, querido, que você simplesmente podia sair desse canal e esquecer que eu existo. Mas você pode esquecer que eu existo. Mas essa é a verdade. Você pode ignorar. Mas essa é a verdade. Não a minha. Mas a que eu acredito. Porque essa palavra é santa. É a verdade. Brigamos por tantas coisas bobas, não é? Corremos atrás de tantas bobagens, não é? Deixamos Jesus por sexo, por safadeza, por nudes, por dinheiro, por fofoca, por opiniões. Deixamos Jesus pelas coisas mais estúpidas, bizarras. Nós queremos aproveitar a vida. Mas acredite, Deus está nos dando tempo para aproveitar e corrermos para Ele. Porque quando o arrebatamento da igreja acontecer, tudo que hoje tem tanta importância, tanto valor, que você quer tanto, vai desaparecer. Ninguém vai ter vontade. Crente, não. Ímpio vai se envolver com as coisas. Mas crente que conhece a verdade, não vai ter mais vontade. Não vai ter fome, não vai ter sono, não vai ter vontade de fazer sexo, não vai ter vontade de comprar nada. Acabou a alegria, porque conhecedor da verdade sabe o que isso significa. Porque um dia eu ouvi uma mensagem como essa. Sabe o que significa? Nós já estamos sendo testados pelo homem da iniquidade. Qual a resposta que nós estamos dando? Nós passamos no teste? Estamos passando? Como empresas estão fechando, igrejas também. Você pode ter certeza que agora muitas igrejas fecham, não vão suportar, não vão prevalecer, porque o Senhor está abalando e vai ficar só o que é inabalável. O que já estava abalado não permanece, é removido. Ele está chamando ao arrependimento, a um quebrantamento, para que o seu povo se humilhe, se curve. Eu
Chegue mais. Você chegue mais. Quem está longe, que venha. Quem está afastado, que volte. Quem ainda está aí, achando no seu orgulho, na sua pedância, que pode viver do jeito que quer e vai terminar tudo bem. Não. Uma seca que fará murchar o trigo e as uvas, as azeitonas e todas as suas plantações, que fará vocês e seus animais passarem fome. E destruirá tudo que vocês trabalharam para conseguir. O que você está vendo aí? Gente já passando fome. E gente que levou um tempão para construir, perdeu. Já perdeu, tem um monte de gente que já perdeu o que levou um tempão para construir. É a resposta para o pecado. Então Zorobabel, filho de Sealtiel, e o sumo sacerdote Josué, filho de Josadaque, e todo o remanescente do povo obedeceram. É isso que ele quer. A mensagem do Senhor seu Deus. Quando o povo ouviu as palavras do profeta Ageu, que o Senhor seu Deus tinha enviado, temeu o Senhor. Então Ageu, o mensageiro do Senhor, transmitiu ao povo esta mensagem do Senhor. Estou com vocês, diz o Senhor. Quando o povo se arrependeu, quando o povo temeu, ó a mensagem de Deus, eu estou com vocês. Vamos reconstruir? E o Senhor deu ânimo ao governador de Judá, Zorobabel, filho de Sealtiel, ao sumo sacerdote Josué, filho de Jeozadaque, e a todo remanescente do povo. Você vê que não era um remanescente que tinha sobrado. Começaram, eu não estou falando que Deus está nos dando a oportunidade para recomeçar, começaram a trabalhar na casa do seu Deus, o Senhor dos Exércitos. Em 21 de dezembro do segundo ano do reinado de Dário, começaram. O Senhor está tá chamando agora, ó. Vamos começar a reconstrução. Ah não, quando tudo abrir, eu vou lá na igreja. Pelo amor de Jesus, pare de fazer isso. Faça como um monte de gente está fazendo. Está vindo para se batizar, membrar, voltar, reconciliar. Pedidos de perdão, mudanças. Gente, que as fichas caíram. E tem se submetido a Deus. Tem botado a casa em ordem. Você está achando que você tem esse luxo, que você pode se dar o luxo de fazer as coisas na hora que você quer, no seu tempo? Então você não entendeu a situação ainda. As suas fichas não caíram ainda. As suas fichas. Se você acha que você pode se dar o luxo de fazer na hora que você quer, do jeito que você quer, ao seu modo, sendo que o Senhor está te chamando todo santo dia, você não entendeu ainda. Talvez você ainda está com a mente meio que lá na Disneylândia. Estou de férias, estou numa colônia de férias. Não, isso aqui não é não, meu querido. Isso aqui é um divisor de águas. Isso aqui é uma mudança de tempo. Esquece o mundo que você conheceu. Isso é um novo mundo. Esqueça. Ledo engano as pessoas que estão com essa cabeça de que elas ainda podem continuar fazendo no meu tempo, na minha hora, do meu jeito. Você não entendeu nada. Isso é arrogância. E é lamentável, porque as pessoas que estão dando a Deus agora, elas já estão debaixo dessa cobertura. Mas as pessoas que continuam fazendo ao modo delas, não, Deus sabe do meu coração, Ele sabe aqui. Ei, Ele foi na cruz publicamente.
e nós não queremos dar um passo e reconhecer e nos humilhar publicamente? E tomar decisões concretas? Não. Quem está se submetendo agora já está plantando a boa semente. Eu agradeço a Deus que eu posso ver a quantidade de pessoas que têm voltado, que têm se batizado, que têm se reconciliado, que têm se arrependido, que se curva diante desse altar ou de um altar das nossas igrejas e tem recomeçado. Você já pode ver, eu recebo testemunho de gente que num dia tomou a decisão de se voltar para o Senhor, dois dias depois situações foram definidas na vida. Para a glória do Senhor Jesus, eu recebo testemunhos o tempo todo, de gente sendo contratada, de gente vendendo, de gente vivendo a glória. Posso ver as pessoas vindo e semeando na obra, trazendo alimentos. Gente assumindo compromissos na igreja. Hoje um testemunho lindo de uma moça que depois ela vai dar o testemunho, creio eu. Ela passou a trabalhar numa universidade, além do trabalho que ela já tinha, e ela se comprometeu. O primeiro salário dela, ela deu 100% integral para a obra nesse momento. Porque ela entendeu dentro dela que era isso que ela tinha que fazer, era o passo de fé dela. Esse é o momento. A mente, na mente vem, não, esse não é o momento, mas esse é o momento. É no momento difícil, na dificuldade, que nós somos testados. Qual a atitude que nós vamos ter? Qual o passo que nós vamos dar? Passos corajosos, ousados. Pessoas que eu termino de pregar, descem as águas batismais. Pessoas que vêm e se arrependem e se voltam. Pessoas que ligam e dizem, eu quero me batizar, eu quero ir, que eu quero me reconciliar, eu quero me lembrar. Por quê? Porque elas entendem que vivemos a última hora e Deus está chamando. E a gente não sabe o que vem por aí, mas a gente sabe que a gente precisa estar debaixo da cobertura do sangue do Senhor. Porque para esses há diferença. Você vê que quando esse povo se arrependeu e temeu ao Senhor, as coisas já começaram a mudar. E aí o Senhor disse assim, ó, então, em 17 de outubro desse mesmo ano, foi igual com Isaac, quando ele obedeceu e plantou, nas piores condições, no mesmo ano que era para ser o pior, foi o melhor da vida dele. Foi quando ele cresceu assim, de forma estrondosa. Quem estava do lado estava perecendo, e na vida dele tinha diferença. No mesmo ano, o Senhor transmitiu outra mensagem por meio do profeta Ageu. Diga ao governador de Judá, Zorobabel, no mesmo ano, depois que o povo recomeçou a reconstrução e retomou, se arrependeu, diga ao governador de Judá, Zorobabel, filho de Sealtiel, e o sumo sacerdote Josué, filho de Josadá, que é o remanescente do povo. Algum de vocês se lembra desse templo em sua antiga glória? Falando do templo do Salomão, tinha sido destruído por Nabucodonosor. Como ele lhes parece agora, em comparação com o anterior?
deve parecer insignificante. É igual muita gente está olhando dizendo assim, meu Deus do céu. 2019 tão bom para mim, 2018, nossa, foi, mas olha, eu olho para 2020, eu olho para esse templo aqui que agora está em ruína, e lembro da antiga glória, das coisas que eu já vivi, aí eu olho para esse momento, ah, não vai ter jeito não, ah, isso é insignificante, não vai ter. Mas assim diz o Senhor. Ai, meus queridos, eu tenho tanta certeza no meu espírito que para os que estão escondidos em Deus, esse vai ser o melhor ano da vida. Ou não há glória, vai ter glória. Eu tenho tanta certeza que eu não sei de que jeito, de que maneira, mas eu sei que uma reviravolta vai acontecer. Eu sei que um tempo de uma glória maior está chegando para nós. Em meio, assim, vai, é Deus confundindo mesmo. Deus confundindo. Ah, mas está acontecendo. Quem está fora de Deus, está fora de Deus. Quem construiu na areia, não permanece mesmo. Quem estava longe de Deus, Deus não tem compromisso. Com o que está longe, Deus não tem... Aqui, ó. O povo dele, que quando não fez o que devia fazer, veio assim, problemas de tudo quanto é lado. Problema veio de cá, problema veio de lá. Por quê? Porque apesar deles dizerem que eles temiam a Deus, eles não temiam, estavam fazendo as coisas do jeito deles, ao modo deles, priorizando a vida deles, as vontades deles, os desejos, as coisas deles, não a Deus. Mas assim diz o Senhor, seja forte, Zorobabel, seja forte. Aqui, ó, para você que está aí, servindo ao Senhor com entrega total, seja forte. Tira Zorobabel e põe o seu. Seja forte, Cléo. Põe seu nome aí, bem bonitinho aí. Põe, ó. Seja forte, fulano. Seja forte. Seja forte. Sumo sacerdote. Seja forte. Sumo sacerdote Josué. Filho de Jeozadak. Sejam fortes. Todos vocês que restam na terra. Mãos à obra. Pois eu estou com vocês, diz o Senhor dos Exércitos. Ei. Quando o sujeito se coloca debaixo da proteção de Deus, quando a pessoa se submete a Deus, o assunto é outro. Sejam fortes, mãos à obra, porque eu estou com vocês, diz o Senhor dos Exércitos. Ó, Senhor dos Exércitos. Meu espírito habita em seu meio, como prometi, quando vocês saíram do Egito. Tirei vocês do Egito, tirei você do mundo. E eu prometi ser com você. Portanto, não tenham medo. Eu não tenho medo. Eu não tenho porque ter medo, eu não estou plantando uma semente que possa me amedrontar. Eu sei o que eu tenho plantado. Por que que eu vou ter medo? Escuta, uma consciência culpada tira sua autoridade. Quando você está longe de Deus, você não tem segurança daquilo que você tem plantado... Você fica inseguro, mas quando você sabe onde você está pisando, o que você está plantando, como tem sido a sua conduta, por que você vai baixar a cabeça? Você vai ter medo do quê? Você sabe que a palavra de Deus é lei, é a verdade. E ela se cumpre na vida daquele que serve ao Senhor com seriedade, e há diferença entre o justo e o ímpio, entre o que faz a vontade dele e o que não faz. Portanto, não tenham medo. Então, você que está escondido em Deus, você que tem se voltado para Deus, você não tem que ter medo. Você está debaixo do esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente. Agora, você que tem estado distante, você pode tomar a decisão. Você pode vir agora. Você pode correr. Você pode tomar decisões na sua vida.
Você pode imediatamente se levantar e dizer: chega, já deu. Eu vou massacrar esse ego, esse orgulho. E assim, chega. Eu não quero mais saber de opiniões, eu não quero saber disso. Eu vou correr para Deus. Eu vou me submeter, eu vou fazer uma aliança com Deus. Eu não vou ficar assim, não fica aí, ó, dizendo assim: ah, não, quando a igreja voltar, eu vou, eu batizo, eu me reconcilio, eu vou. Não. Vem cá, e se Jesus voltar antes? E se você morrer antes? Tá bom, então, está falando de coronavírus, né? Tá bom, então vamos lá. Você está longe de Deus? Se você pega coronavírus e uma fatalidade te leva longe de Deus, sem fazer as escolhas. Ah, bispo, é terrorismo hoje. Que é isso, meu pai do céu? Está pior do que o Covas cavando aquele monte de cova? Não, querido. Aquilo lá é normal, viu? Para quem fica aí acreditando em bobagem, aquilo lá é normal, eles fazem aquilo lá direto. Só fizeram mais para poder amedrontar o povo. Não, não, não. Não tenha medo daquela covinha lá, não. Não tenha medo de quem pode matar seu corpo. Não tenha medo do vírus, não. Não é isso que eu estou falando. Eu estou falando é da sua alma. Para onde vai sua alma? É disso que eu estou falando, porque você não deve ter medo de corona. Tem medo, tenha medo do inferno, tenha medo de estar longe de Deus. Você acha que eu tenho medo de coronavírus? Meu filho, o Pedroso, já oraram por pessoas infectadas, doentes. Eu não tenho medo disso. Nós oramos por pessoas. É um risco, é normal. Ou você acha que eu seria indigna de chegar até aqui e contar uma história para boi dormir e dizer: não, eu não posso orar por você. Não. Peraí, que missão é essa? Que eu temo mais pela minha vida? O povo era jogado em coliseus, em arenas, em óleo quente. E eu vou ter medo de orar por alguém que está com coronavírus? Sim, não bate, entendeu? Sabe quando não bate? Peraí, eu estou esperando algo maior na minha vida. O crente nunca morre, ele vive eternamente. Quando ele morre, escuta, presta atenção, o final não é melhor do que o seu início? O final é melhor do que o seu início. Aí uma pessoa, eu posso perguntar para você, o final de um namoro é melhor do que o seu início? Quer ver que você vai responder que não? E se você responder que sim, você tem que me dar a resposta também. Ai, bicho, então não sei responder o quê. Claro que o final é melhor do que o início. Porque o final de um namoro, ou você parte para o noivado, casamento, ou você separa. E isso é um livramento, e quer uma coisa melhor do que um livramento na vida? E o final? Ah, não, a morte, não, o crente não morre, o crente dorme no Senhor. Então o final do crente é melhor do que o seu início, porque ele dorme no Senhor, e ele agora vai para o Senhor e vai viver eternamente. Quando nós vamos para a eternidade, para o crente, isso não é mal. Por isso que eu vivo falando que velório de crente tem que mudar. Paulo falou: não sejais ignorantes acerca dos que dormem.
Em velório de crente tinha que ter festa, porque o sujeito está lá na glória, está vivendo já na glória. Ele já chegou onde tinha que chegar, na eternidade com Cristo. E nós vamos ficar tristes. Sim, eu sei, a gente sente saudade de quem a gente ama, mas a Bíblia manda se alegrar com os que se alegram. Presta atenção. Se você está em Cristo, não importa como você morre, não importa, porque não há morte para o crente, há vida eterna. Nós precisamos conhecer a Bíblia. Às vezes eu fico parado e pensando, meu Deus, será que as pessoas estão atentando para o que a Bíblia fala? Não pode ser as coisas que elas falam. Ai, porque você não pode. Ai, se você está sendo irresponsável, porque você pode pegar um vírus. Porque aqui, se você pode morrer, eu não morro. Eu vou para a glória. Isso é bíblico. Você precisa aprender isso para que você viva de forma superior, de forma elevada. Tenha uma mentalidade elevada. Por isso que o espiritual discerne tudo. Ele entende as coisas e ninguém entende a cabeça dele, a vida dele, as escolhas dele. Porque ele é diferente, porque ele pensa diferente, porque o espírito que está nele é diferente, porque a visão dele é diferente, porque ele vê a vida diferente, a morte diferente. Você está entendendo? Você está me entendendo? Eu falo, eu prego, ó, eu madrugo, eu já preguei hoje. E se eu fosse olhar para o meu físico hoje, fisicamente, eu estou cansada, mas o Espírito Santo não me deixa parar de falar. Se eu fosse olhar para o meu corpo, eu já tinha ó, cantado e ido embora. Mas não é assim que eu vivo. Não é assim que eu vejo a vida. Eu não faço um trabalho meia boca enquanto o Espírito Santo me impulsiona. Eu vou, porque eu sei que Ele quer fazer algo. Você está entendendo? Eles estão entendendo? Eu quero que você entenda em nome de Jesus. Jesus está voltando. É forte o que eu falo, eu sei. Mas eu te amo, eu amo a sua alma. Eu amo os meus filhos de sangue e eu amo os meus filhos na fé. E eu sou uma mãe, hein, meu filho? Penso uma galinha choca. Penso uma galinha choca. Daquelas que vai atrás. Não mexe nos meus pintinhos. E eu posso usar essa expressão porque o Senhor fala quantas vezes eu quis colocar vocês debaixo das minhas asas, ó Israel, como uma galinha junto aos seus pintinhos. Isso é bíblico. E eu falo na minha casa. Às vezes eu prego aqui e eu ainda falo, vamos orar. Vamos falar, eu vou falar, vamos conversar. Família, Jesus está voltando. Jesus está voltando. E eu não quero que a minha família fique, eu não quero que você fique. E eu não quero ficar. Eu não quero ficar. E eu sei que eu preciso elevar o meu padrão, porque a Bíblia diz que se
a nossa justiça não for superior à dos fariseus, nós não vamos herdar o reino. A graça não baixou o padrão, Jesus veio e elevou o padrão. Acontece que nós temos essa graça, essa unção, esse favor para poder praticar. Jesus está voltando. Nós vivemos a última hora. E nós precisamos pregar arrependimento, volta, mudança de caráter, comprometimento. Nós precisamos ver a vida de outra maneira. Viver é Cristo, morrer é ganho. Foi por isso que Paulo falou: morrer é Cristo, viver. Viver é Cristo, morrer é ganho. Porque ele não via a morte como uma pessoa que não conhece a verdadeira fé, vê. Quando a pessoa não conhece a verdadeira fé, quando ele não vive essa fé, ele fala uma língua que você fala: peraí, de que planeta? Que tudo bem que eles falam que a gente, de que planeta você é? Eu falo: desse é que eu não sou. A Bíblia diz que a minha pátria está no céu. Eu gosto quando alguém fala assim: ai, bispo, de que planeta você é? Do céu, meu filho, do céu. Eu não sou daqui mesmo. Por isso que eu sou esquisita para você. E se você acha que eu sou esquisita, eu estou no caminho certo. Entendeu? Que outro dia alguém disse isso. Que planeta que eu sou em falar que eu oro para alguém que está com coronavírus? Do céu! Eu sou do céu. Por isso que causa estranheza. Porque eu não trabalho com essa mentalidade desse mundo. Eu não vejo a morte dessa maneira. Eu não tenho medo dela. Porque eu teria. Se eu vou estar com Jesus eternamente. E é para isso que eu estou me preparando agora. Tudo isso aqui, meu querido, preste atenção. Esse tempo é um preparo. Nós estamos sendo preparados. Lembra das 10 virgens? As que não estavam preparadas ficaram. Esse é o tempo do preparo. Esse é o tempo do preparo. E nós precisamos estar prontos. Nós vamos elevar esse padrão. Entender a vida com Cristo é diferente. Quem realmente anda com Cristo não pensa igual todo mundo e não age igual todo mundo. Ele é visto como esquisito. Esse cara é um ET? É mesmo, ele não é daqui. Nós não somos daqui. A Bíblia diz que essa não é a nossa pátria. A nossa cidade está no céu. A nossa pátria está no céu. Nós somos, Paulo disse, cidadãos do céu. Eu quero que você coloque aí: eu sou um cidadão do céu. E nunca mais esqueça disso. Então você tem que viver como cidadão do céu. Coloque aí: eu sou um cidadão do céu. Eu sou uma cidadã do céu. Então você agora precisa se lembrar que você não pode mais viver como um cidadão da terra, como uma pessoa que não espera por algo maior. Sim, nós ainda estamos em carne. Precisamos comer, beber, vestir, mas nós estamos sendo preparados para receber esse corpo glorioso e para viver eternamente com Cristo. Isso. Meu espírito habita em seu meio. Como prometi, quando vocês saíram do Egito, portanto, não tenham medo.
Pois assim diz o Senhor dos Exércitos: em pouco tempo sacudirei novamente os céus e a terra, os mares e a terra seca. Sacudirei todas as nações e os tesouros das nações virão para este templo. Você está vendo? O Senhor está dizendo: eu vou sacudir e vou trazer para esse templo as riquezas, as necessidades, os tesouros. Encherei este lugar de glória, diz o Senhor dos Exércitos. O Senhor está sacudindo para trazer tesouro, para trazer riqueza. E não estou me referindo só à questão material, não. Estou falando glória. Uma glória que enriquece a nossa vida de todas as maneiras, como Ele tem prometido. A prata e o ouro me pertencem, diz o Senhor dos Exércitos. Por isso que essa crise não é para o justo que está escondido em Deus, por isso você tem que se esconder nele. A glória desse novo templo será maior que a glória do antigo, diz o Senhor dos Exércitos. E neste lugar estabelecerei a paz. Eu, Senhor dos Exércitos, falei. Ele fala de um novo templo. Então, esse novo templo, essa nova casa espiritual, vai viver uma glória, e eu sou esse novo templo, eu sou esse templo, que está se renovando agora, que vai viver uma glória maior do que o templo que viveu antes. Olha que eu venho vivendo, eu vou falar pela Cléo, eu tenho vivido uma glória maravilhosa na minha vida, mas o Senhor está prometendo uma glória maior de agora para frente. Depois dessa quarentena, uma glória maior. Está ouvindo isso aí? Você vem vivendo glória na sua vida. Mas vem um outro templo de glória. Esse templo aí, você é o templo do Espírito Santo. Vai viver uma glória que você ainda não viveu. Uma glória maior do que você já viveu. Você já viveu vitórias na sua vida, né? Glórias e glórias, não é? E se você não contou, vê se conta, hein? Vai edificar a minha fé que eu preciso. Vai me animar. Ainda mais, vitaminar. O Senhor disse: eu vou sacudir, eu vou trazer os tesouros, eu vou encher de uma glória, da minha glória. Eu sou dono do ouro e da prata. E quando ele fala ouro e prata, ele está falando de ouro e prata mesmo, de riqueza, de dinheiro, para suprir as necessidades desse templo. Então o Senhor vai suprir nossas necessidades físicas, materiais, econômicas, e vai nos elevar espiritualmente como nunca. A glória desta última casa, desse último templo, desse novo templo, porque nós somos esse novo templo, vai ser maior do que a da primeira. A glória dessa última casa, desse último templo, desse novo templo, desse novo tempo, vai ser muito maior. A glória dessa igreja, a glória do povo dessa igreja, a glória de todos que estiverem debaixo desta unção, a glória da nossa vida. Enquanto nós vamos ver muito pânico na vida de quem está longe, que vai ser a oportunidade dessas pessoas que agora, de outra maneira, elas não viriam para Deus. Agora, nesse momento de grande depressão, de grandes perdas, é a hora que muita gente vai correr para Cristo. É a hora que muita gente vai se voltar para Cristo. Vai se render a Cristo, porque vai ser a única saída. E você, que é esse novo templo, vivendo uma glória maior, a glória da sua vida vai impactar essas pessoas desesperadas, e você, como um testemunho, vai poder dizer para essas pessoas: sabe de onde vem essa paz, esse suprimento, esse conforto, essa segurança, essa abundância, esse transbordo do Jesus que eu sirvo.
Ele pode fazer o mesmo na sua vida e restaurar a sua vida. Aí essa pessoa quebrada vem para Jesus, Jesus restaura a vida dela. Gente, estou animada. Meu Pai do céu, vocês falam que a colheita é para daqui a 4 meses. Vejam, os campos já estão brancos. Os campos já estão brancos. Tem muita gente já sedenta. Tem muita gente que as fichas já caíram. E já começaram a entender que longe de Deus a casa já caiu. Precisa correr para Deus. Só tem um jeito de restaurar, é em Deus. De escapar, é em Deus. Só estão seguros os que estão escondidos em Deus de verdade. Religiosidade não, religioso não aguenta isso aqui mais não. Não aguenta não. Ah, os ursinhos carinhosos não aguentam não. Os que não amadurecem, é Teletubbies mesmo? Eu falei certinho? É isso? Esses aí. Não aguenta o tranco. Agora chegou a hora de amadurecimento forçado. Ou vai ou arrebenta. Ou amadurece ou não aguenta. Os que já estavam também podre, caindo do pé. Chegou a hora de sofrer uma regeneração. Nem verde, nem podre. Tem que estar maduro. No ponto. No ponto. Exatamente. Não é brincadeira. Chegou a hora de cada... Ó, fichas caírem. Não. De brincadeira não vai. De conversa fiada, de... Essa coisa mais ou menos é perda de tempo. Ou tá ou não tá. Ou é ou não é. Ou se joga de verdade, ou não vai aguentar. Porque o Senhor está sacudindo. Está sacudindo. Sacudindo. E ele disse que o quê? Ele sacode as nações para trazer para onde? Para o seu povo. Ele está sacudindo para trazer para o seu povo. Então, quem está protegido? O povo de Deus. Quem vai viver a glória maior? O povo de Deus. Quem desfruta do ouro e da prata? O povo de Deus. Quem desfruta dessa glória que ainda não foi vivida? O povo de Deus. Aleluia. Vamos nos colocar de pé, mão no coração. Quais as decisões que você vai tomar agora? Deixar a Tamires um pouco com você e você pensar aí. Quais as decisões que você toma na sua vida agora? Se tentaram matar os teus sonhos, sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão, não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar, não pare de adorar. Levanta os teus olhos e vê. Deus está restaurando os teus sonhos. Matar os seus sonhos, sufocando. Vamos nos curvar diante do Senhor. Vamos nos voltar para Ele. Vamos nos humilhar. Vamos tomar decisões. Vamos nos levantar agora e dizer: chega!
Eu estou me jogando. Eu estou me entregando. Não desista. Eu me humilho. Eu cansei de resistir. Eu me jogo aos seus pés, Senhor. Toma minha vida, me ajuda. Não pare de lutar. Não pare. Se quebranta. Tem que acontecer um quebrantamento. Um quebrantamento. Peça aí, seu Espírito Santo. Me ajuda. Recebe a cura. E a tua visão. Recebe visão. Recebe cura. Cura para a vida espiritual. A cura que nós precisamos é para a nossa vida espiritual. Recebe a unção. Porque quando a vida espiritual está sarada, unção de ousadia, a terra também é sarada. Quando a vida espiritual desse povo foi sarada, sarando a vida espiritual do teu povo, vai sarando em todo lugar, Senhor, para que a terra seja sarada. O teu povo precisa ser sarado. A vida espiritual, a nossa vida espiritual precisa mudar. E então a terra é sarada. Oh Deus, sara-nos. É o que diz a tua palavra. Se humilhar e orar, se arrepender dos seus maus caminhos, são de ousadia, são de conquista. Se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar, me buscar, se humilhar, se arrepender dos seus maus caminhos, eu vou ouvir, eu vou perdoar, eu vou sarar. Quando a vida espiritual é sarada, a terra também é sarada. Quando o espírito é curado, o corpo é curado. Quando a nossa vida é sarada de verdade, nós saímos dessa fé doente. E nós somos restaurados. Nós vamos vendo uma restauração geral acontecer na nossa vida. Se você está aí e até hoje não recebeu Jesus como Salvador, não tomou a decisão de se voltar para Ele, vamos fazer isso hoje. O que é que te segura? Vou te fazer a pergunta de novo, hein? O que é de segura aí fora? Tem mais nada aí fora pra você não, meu filho, minha filha. Corre para Jesus. Não, eu já até fiz a oração de confissão, bispa. Ok, você fez? Então casa com ele, ó. Ó, casa com ele, ó. Casa com ele. Põe aliança no dedo. Se batiza. Talvez você está aí e diz assim, não, eu vou voltar para Jesus, eu já estive, eu vou voltar, vai ser. Volta agora. Volta já. Volta já. Não, sabe, eu estou esperando quando a igreja voltar. Não, não faz isso não. Deus quer ver a sua entrega agora. Seu coração quebrantado agora. A humildade está no seu coração. Humilhai-vos perante a potente mão de Deus. E a seu tempo Ele vai te exaltar. Se humilhe agora. Toma a decisão agora. Entra debaixo desta unção, dessa cobertura. Corre para Ele. Começa a plantar a boa semente já. Para que você daqui a pouco tenha o que colher. Não fica aí endurecido não, esperando o que eu não sei. Nós vamos estar prontos para encontrar com Jesus. E para o que der e vier. Para enfrentar tudo que vem por aí.
em nome de Jesus. Se humilha. Não é a Cléo. É o Espírito Santo que te ama tanto, fica aí batendo na porta do seu coração. Batendo, porque não quer que você pereça. Ele conhece o futuro. E Ele sabe do que Ele está lutando para te livrar. Faça essa oração comigo. Se você ainda não recebeu Jesus como Salvador. E depois eu vou fazer para você que quer retornar. Mas você não pode só ficar aí, ó. Você tem que vir e firmar esse pacto, essa aliança presencialmente. Se você crê, ore comigo, Senhor meu Deus. Nesse momento, eu reconheço que sou pecador, pecadora. Tem estado distante. Mas eu não quero mais estar distante. Me perdoa. Perdoa os meus pecados. Perdoa as minhas falhas. Perdoa os meus erros, Senhor. Me lava com teu sangue. Escreva o meu nome no livro da vida. Eu te recebo como meu único e suficiente Salvador agora. E a partir de hoje eu vou servir ao Senhor. Eu vou me batizar, eu vou firmar uma aliança com o Senhor e eu vou viver para o Senhor. Eu coloco um ponto final nesse meu estilo de vida. Eu declaro que eu pertenço ao Senhor. Me receba e escreva o meu nome no livro da vida. Amém. Você que decide, eu vou voltar. E quer tomar essa decisão agora, ore comigo. Senhor meu Deus, eu já estive na sua presença, me batizei, estive na igreja. Mas eu me ausentei. Segui meus impulsos, minhas vontades. Mas eu quero deixar esse passado. Eu quero estar onde o Senhor me plantou. Eu quero firmar uma aliança com o Senhor. Eu quero retornar. E eu me comprometo agora, Senhor. Que eu vou me plantar onde o Senhor me plantou. Eu vou estar onde o Senhor me plantou. E eu vou frutificar onde o Senhor me plantou. E eu vou dar frutos. E eu vou me submeter. Eu me arrependo, me perdoa. Eu me humilho. Eu vou fazer o que é preciso. Se eu preciso pedir perdão, eu vou pedir. Se eu preciso me humilhar, eu me humilho. Se eu preciso tomar uma decisão que vai totalmente contra a minha carne, eu vou fazer por amor ao Senhor. Mas eu vou me firmar. Eu vou me lembrar, eu vou me ligar ao teu corpo. Eu vou me religar ao teu corpo. E eu vou frutificar no teu reino de agora em diante. A partir desse momento, eu me levanto e me submeto à sua vontade. Me perdoa. Me receba em seus braços. Me ajuda a recomeçar. Senhor, eu quero o meu nome no livro da vida. Eu quero ser arrebatado. Eu quero viver eternamente com o Senhor. Eu não quero ficar para trás. Me ajuda a te servir. Eu me entrego ao Senhor agora. Amém. Amém, amém. Ó meu Deus,
vai visitando lares e famílias, vai fazendo uma grande obra, quebranta corações, toca profundamente, salva, liberta, transforma, toca, dá entendimento, revelação, um temor que estremece, que nenhum mais diga, não é tempo, não, passou da hora, é hora. E eu estou me rendendo aos pés do Senhor. Que o teu povo se volte, se entregue, se jogue, se humilhe, se curve, sem nenhuma reserva. Que essa noite seja uma noite de salvação, de mudanças, de conscientização, de quebrantamento. E que nenhuma pessoa fique no mesmo lugar, da mesma maneira, mas que esteja sendo impactada de tal maneira a viver uma vida completamente diferente a partir de agora. Continue falando, continue tocando, transformando, impactando. Visita lares e famílias. Visita os cidadãos dos céus, as cidadãs dos céus agora, Senhor. Eu abençoo o teu povo em todo lugar e tomo posse de muitos frutos, testemunhos, vitórias, salvação, mudanças. Eu já saio desse altar te glorificando por tudo que o Senhor fez. Muito obrigada, amém. Amém, amém. Graças a Deus, amém.